concludere con un esempio. Io quero concluir com um exemplo. Di una donna che amo quanto Edith Stein. De uma mulher que eu amo tanto quanto Edith Stein. E che è Anna Arendt. Che è Anna Arendt. Un'ebrea. Uma judia. Non mi potete accusare che vi faccio esempi di cattolici. Você amo gli ebrei. Non mi accusare che faccio esempi con cattolici. Io amo i judei. Anna Arendt, aveva la consapevolezza di quello che era, tanto che nel processo ad Eichmann, quando fu mandata per il New York Times per scrivere e redigere il processo ad Eichmann, che era l'uomo che era responsabile dell'uccisione di tanti ebrei, Anna Arendt ebbe il coraggio di dire che quel processo ad Eichmann, che aquel processo ad Eichmann era un processo astorico, era un processo astorico, perché non si poteva condannare una persona, non si poteva condannare una persona, perché quella persona, perché ela non era messa nelle condizioni, non stava sendo collocata in condizioni di decidere o meno o no di uccidere gli ebrei, di matare gli ebrei. E quanto dunque la persona vive nella schiavitù di un regime politico, e, portanto, quando una persona vive nella schiavitù di un regime politico, non è responsabile di quello che ha compiuto. Le parole di Anna Arendt, las palabras de Hannah Arendt, da ebrea, come giudia, ha fatto sì che nell'arco di tempo di 4 mesi, così che nel periodo di 4 mesi, lei perdesse il lavoro, ela perdesse il lavoro, fosse respinta dalla comunità ebraica, fosse espulsa dalla comunità giudaica, dalla sua comunità ebraica, dalla sua comunità giudaica, perdette una delle amicizie più importanti, perdesse una delle sue amicizie più importanti, che anzi Jonas, che anzi Jonas, si mise il mondo contro, si mise il mondo contro, si colocò contro. Ma per poter realizzare questo, realizzare questo e per avere il coraggio, di far sì che il pensiero divenga si torni pensiero critico, pensamento critico, occorre pagare in prima persona. È preciso pagare in prima persona. Questo non è il discorso di un cattolico. Questo non è il discorso di un cattolico. Questo è il discorso di chi sente. È il discorso di chi sente. La responsabilità. La responsabilità. E quello che ha studiato. Da quello che studiò. E quello che pensa. Da quello che pensa. Deve tramutarsi in azione. Vero, che studiò e che pensa si trasmutare in azione. Amici miei, se amate Marx, meus amigos, vocês amam Marx ou altri pensatori, ou outros pensadores, vi auguro di prendere, come ha fatto Husserl, como fez Husserl, seriamente quello che studiamo, per non rischiare di essere dei ripetitori anonimi, non si rischiare di essere ripetitori anonimi del pensiero degli altri, dos pensamentos dos outros, perché questo perché isso non vi realizza pienamente come persona. Perché isso non si realizza plenamente come persona. Anna Arendt, sapeva che quello che diceva, che aquilo che lo dizia, andava contro, ia contra la sua comunità ebraica. Comunità. Ecco perché, e concludo, una cosa ho imparato dalla fenomenologia. Uma coisa eu aprendi com a fenomenologia. E in questo mi sento sempre uno studente, veramente. Con la passione di quando avevo 22 anni e mi mettevo sui libri con la voglia di imparare. E la stessa passione che mi rimane oggi. Ho imparato una cosa. Eu aprendi uma coisa. Che la cultura, che a cultura non si alimenta di pregiudizi. Non si alimenta di preconceitos. Ma che cresce,
mas cresce nella misura in cui na medida que è aperta al dialogo con le altre scienze, con as outras ciências, proprio come Husserl. Justamente como Husserl, che ha capito dalla matematica e dalla fisica e dalla logica, a partir da matemática, da física e da lógica, che il rigore delle ricerche, che il rigore das pesquisas, deve avere una conseguenzialità, tende a ter uma consequência. E dunque la cultura, portanto, a cultura non può arrogarsi il diritto, se dare il diritto di essere approssimazione. Ma approssimazione. Molto obrigada al professor Francesco Alfieri. E noi avremo un pequeno spazio para perguntas. Quem gostaria de fazer uma pergunta? Alguma pergunta, alguma observação, constatação? Eu não entendi bem a relação que ele coloca de Hannah Arendt. Você poderia falar no microfone, o senhor poderia vir aqui? Tem a relação que o professor faz de Hannah Arendt com a Edith Stein, e que semelhanças teriam eles na defesa do pensamento. Entendeu? Está aqui, torna. Faccio una battuta così, vediamo. Io non sono sposato. Io non sono casato. Ma ogni volta che vado nei convegni, mi chiedono di Edith Stein, come se fosse una moglie che devo portare ovunque dove vado. Se fosse una moglie che dovrei portare junto comigo onde eu vou. Il concetto di Hannah Arendt è legale, è che sia Hannah Arendt che Edith Stein, è che tanto Hannah Arendt come Edith Stein hanno capito, intendono che le indagini sulla persona, che l'investigazione sulla persona non possono essere strumentalizzate, non può essere strumentalizzate solo dall'utilizzo di alcune dimensioni culturali. E che molte volte, che muitas vezes, quando noi indaghiamo una cosa, in questo caso la persona, c'è il rischio che chi si mette a ricercare sa già quello che trova alla fine. Sabe già, quer saber già quello che va a incontrare al final. Questo è impossibile in fenomenologia. Isso è impossibile in fenomenologia. Quando io analizzo l'essere umano e le relazioni, quando io analizzo l'essere umano e le sue relazioni, non so quello che trovo. Io non sei. Se no, è come dire un esempio. È come se io mi fidanzassi con una persona, e il secondo giorno, già io immagino come deve essere in futuro. È una sorpresa. Qualche laico pensa, laico ateo, pensa, e che solo i cattolici fanno degli atti di fede. Che solo i cattolici fanno atti di fede. E li fate anche voi. Di fatto, anche voi. Voi sposate una donna, se você escasa, che non sapete come sarà tra un mese. Perché você non sabe come sarà in un mese. E anche voi dovete fare un atto di fede. Questo è un atto di fede. Dunque la fede significa, significa non direttamente la relazione con una divinità. Non direttamente la relazione con una divinità. La fede diviene la qualità, qualità di un percorso, percorso aperto, aperto alla novità. Novità. Ma questa novità non sappiamo che cos'è. Ma questa novità a gente non sa che è. Hannah Arendt, quando è andata al processo ad Eichmann, doveva soltanto registrare per la comunità ebraica la fine del processo più grande ad un uomo che aveva ucciso milioni di ebrei. Quando si trova ad assistere a questo processo, capisce che il valore della persona
deve essere sempre, questa è una frase molto dura. Essa è una frase molto dura. Il valore della persona deve essere sempre, salvaguardato e difeso. Salvaguardato e difeso. Anche mesmo nelle cose più gravi. Nas coisas più mais graves. Non esiste. Não existe. La condanna o l'uccisione di una persona a livello etico. La condenação di una persona a livello etico. Ma questo deve essere un elemento che è sempre salvaguardato. Esse deve essere un elemento che deve essere sempre salvaguardato. Ecco perché non esiste e non può esistere la pena di morte. È per isso che non può esistere la pena di morte. Ecco perché non può esistere l'eutanasia. Do mesmo modo non può esistere l'eutanasia. Ecco perché non può esistere l'aborto. E também non può esistere l'aborto. Perché nessuno. Porque ninguém ha il potere. Tem poder sugli altri. Sobre os outros. Per annientarli. Para come nessuno, come ninguém, ha il potere, come ninguém tem poder di annullare, de annullar la propria esistenza, a propria esistenza, eliminare a sé mesmo. Molto obrigada. Neste momento noi vamos dar continuità a mesa redonda. Então, se houver tempo no final da apresentação do professor Miguel, nós abrimos para perguntas para os dois conferencistas, mas neste momento agradecemos o professor Francesco Alfieri e passamos a palavra para o professor Miguel Marfu. Queria agradecer muito a oportunidade de estar aqui, agradecer o convite da professora Úrsula e os amigos. Já o fato de encontrar aqui uma série de amigos já é uma festa, né? Eu queria colocar que eu não sou filósofo, não vou falar enquanto filósofo, e que eu queria trazer são algumas reflexões sobre como a contribuição filosófica de Edith Stein tem chamado a atenção da gente enquanto psicólogo. Mas neste momento eu queria dizer, eu acho que a minha contribuição é de identificar no nível das vivências algumas questões que Edith Stein chama a atenção. Não tem condições, acho que não é meu papel, não é minha contribuição, fazer uma discussão sobre a contribuição filosófica dela, mas acolher de algum modo a contribuição filosófica no modo com o qual a gente lê os processos pessoais, os processos humanos. Miguel, fala mais perto do microfone. Me ajuda a dizer porque eu falo baixo. Você me ajuda. Não, é o microfone mais perto, eu acho. Tá. Assim? Isso. Ok. Então, eu estava dizendo que eu acho que a minha contribuição é mais trazer como as contribuições, as pesquisas filosóficas de Stein ajudam a gente a ler os processos pessoais e humanos. Eu queria fazer essa conversa hoje sobre formação, especificamente sobre formação da pessoa. E para pensar então em termos de psicologia, como ela ajuda demais a gente, pensar a psicologia no ser humano na sua integralidade. E então traz essa importante contribuição sobre pensar o que seria a formação especificamente humana. E dentro disso, a gente vai ver alguns momentos de passagem, de vários níveis de formação, e está me interessando já há algum tempo pensar momentos de abertura, identificar momentos de abertura, identificar uma dinâmica da experiência
mas momentos em que uma certa abertura instaura uma etapa nova, sabe, uma consciência nova, problemas novos. Então eu queria discutir um pouco, queria comentar um pouco com vocês esse problema da formação da pessoa e pontuar alguns momentos que ele está indica como esses momentos chaves para um processo. Bom, a primeira questão que ele está e comenta em várias obras é que ela lê o processo de formação da pessoa tomando os vários níveis de formação que estão presentes em toda a natureza, não? Em toda a realidade. Então ela vai, em geral, a parte de uma discussão bastante concreta, dizendo como o mundo imaterial, de alguma maneira, já é formado, mas para que ele possa tomar alguma forma nova, para que ele possa ter algum tipo de processo, ele precisa ter uma ação sobre ele, precisa acontecer alguma ação sobre ele. Ele não tem um processo por si mesmo. Então, qualquer modificação do seu estado requer alguma coisa de exterior e mais, precisa de um projeto que seja de alguém que não ele mesmo. Num certo sentido, ela parte então para dizer isso é completamente diferente se a gente vai considerar os elementos do mundo vegetal, né? O desenvolvimento do ser, aquela materialidade que é, a rigor, uma materialidade com os mesmos elementos de outros corpos da natureza que não são, que não têm vida. O interessante é que ela mostra esse formar-se daquele outra matéria, esse formar-se, ele tem sim uma forte dependência do mundo externo, claro. Mas o que caracteriza é que esse novo objeto, ele tem uma dinâmica que é própria. O mundo vegetal tem um modo de lidar com o seu meio de um modo tal que o produto do seu movimento é si mesmo. Quer dizer, há um modo do vegetal tomar o mundo mineral de um modo tal a compor um elemento que tem se torna um organismo próprio. Claro que a gente pode intervir nisso. A gente pode, os japoneses gostam de fazer uma árvore grande e ficar pequenininha. A gente pode bulemar, que você adorava, jogar com, se eu deixo certas plantas na sombra, elas tomam uma feição, um colorido diferente do que se eu deixo no sol. Claro, a gente pode utilizar, formar, intervir na formação do vegetal, acentuando certos elementos, manipulando essa intervenção. Mas o mais interessante é que tem um processo interno que a gente não pode mexer, né? A não ser correndo o risco de destruir o próprio objeto. É interessante pensar, então, que a composição original do mundo vegetal precisa necessariamente respeitar um processo próprio, interno, em que o resultado dessa formação é ir se estruturando
mas essa estruturação não é, então, um fechamento sobre si mesmo. Essa estruturação de um novo organismo é a relação com o mundo. É interessante pensar, então, que cada espécie tem um dinamismo que lhe é próprio, né? No caso, eu cuido lá de um cravo, né? Eu boto água lá todo dia no cravo. Eu posso intervir de diversas formas do que ele vai se tornar, mas ele não vai se tornar nunca um coqueiro, como vocês têm aqui em sua cabeça. Quer dizer, eu posso, de alguma maneira, contribuir com o processo interno, com o processo próprio, específico daquele organismo, mas eu não tenho como alterá-lo, a não ser destruindo o objeto. Interessante, então, que eu preciso me relacionar com esse ser segundo a sua característica própria, ou como eu relaciono mais com esse ser. Ela faz uma passagem para o mundo animal, dizendo que então, há um processo formativo totalmente diferente. Esse processo de organização, de um certo modo, é igual no vegetativo, também vai assimilar certos elementos do organismo, vai estruturar de maneira tal que forme o seu próprio ser, sua própria individualidade, mas ela diz, presta atenção no nível de autonomia, que grande autonomia acontece em relação ao mundo vegetal. Quer dizer, passa-se não só de utilizar alguma coisa, mas passa-se a utilizar a própria corporeidade para essa relação com o mundo. Se está no mundo das reações, mas essas reações elas intervêm no ambiente. Se a gente vai então pensar no mundo humano, ela vai continua no mesmo tipo de desenvolvimento. Então a gente vê um novo salto de qualidade, em que a gente também está ancorado nos processos dessa composição básica, a gente também está ancorado nesse processo de formação, de reagir às intervenções que são feitas em nós, mas a gente tem um processo como humano particularmente totalmente novo, porque não só a gente intervém no mundo, não só a gente tem projetos de intervir no mundo, mas a gente também passa a ser formado por aquilo que a gente coloca no mundo. Nós não apenas reagimos a como se relacionam com a gente, mas a gente coloca algo na relação com o outro. E é sobre isso que eu queria entrar. O que é que permite que a formação nossa, humana, chegue a ser totalmente vinculada ao mundo da materialidade, ao mundo das determinações? Como é que a gente está totalmente ligado no mundo das reações e, ao mesmo tempo, como é possível que dentro disso a gente tenha uma possibilidade de lidar com o que nos acontece? Como é que a nossa formação inclui
essa capacidade, esse ganho de autonomia infinitamente maior de colocar algo no mundo que ao mesmo tempo nos constitui. Pensa colocar algo no mundo que nos constitui, pensa, sei lá, o cuidado de alguém que colocou essa imagem aqui, o cuidado de alguém que colocou a água para a gente aqui, né? Tem uma criação do real, que está totalmente ancorada na materialidade, mas está propondo uma vivência totalmente nova. Essa formação tem uma autonomia em relação ao projeto, uma autonomia completamente nova em relação ao mundo vegetal, ao mundo animal, ao mundo humano. Então vamos pensar nesses três níveis, né? Então existe para a gente uma necessidade de formação do nosso corpo, uma necessidade de formação da nossa psique, do mundo das reações, e uma necessidade de formação da nossa alma humana, do nosso ser espiritual, que não só reage, mas se posiciona, toma posição. Isso tudo já é, de alguma maneira, característico nosso, mas precisa, de alguma maneira, ser formado. Isso precisa ser estruturado, isso precisa se tornar, tomar corpo. Assim como o cravo ou o coqueiro, né, já são, desde a sua semente, já são desde que são pequenininhos, mas eles precisam tomar corpo. Né? O seu dinamismo próprio precisa dar corpo ao seu modo próprio de ser. Do ponto de vista da formação do corpo, ele está em uma expressão que eu acho muito bonita, que ela fala que o corpo é o teatro da vida que se manifesta. Bonita essa imagem, né? Quer dizer, o corpo é o espaço em que é colocado em cena o que nós somos. É colocado em cena a possibilidade da relação com o mundo. É o teatro das sensações, é o teatro do acontecer psicofísico. É bacana isso, porque se a gente vai pensar na corporeidade, ela já traz imediatamente para nós essa dimensão psicofísica. Nós, já vi que isso foi falado várias vezes aqui nesse colóquio, que eu cheguei há pouco tempo, mas já ouvi essa discussão ser feita. Não estamos falando de setores separados que depois, de alguma maneira, eles tentam juntar. Né? Então, ele sai mostrando justamente como a corporeidade é a possibilidade que nós temos de ver emergir o que nós somos numa complexidade. Né? Então não dá para pensar numa formação da corporeidade como se fosse uma formação animal e depois algum elemento psicológico que se agrega, né? Ou um elemento espiritual que entra como tipo uma alminha. Né? Na verdade a questão é como é que a formação do meu corpo se dá enquanto formação de pessoa. O meu corpo é corpo de pessoa. O meu corpo é um corpo de meu teu, né? É um corpo de alguém que é um ser psicofísico e que é um ser espiritual. A formação desse corpo, a conjugação corpórea, se dá com a intervenção de todos esses elementos. Ela fala também que o teatro das sensações é particularmente importante porque nos dados de sentido
a gente identifica a possibilidade de unidade entre o mundo externo e a minha própria pessoa. Ou ainda mais, na possibilidade de eu perceber a minha corporeidade e o meu ser sujeito, que é além da minha corporeidade. É além no sentido que alguém é um nível de dar-se conta da corporeidade mesmo.